Olá, malucos e rahotu, bem-vindo a mi canal. Hamo tu fila falo hao marcia alegros. E a vida nem é hao loi han amigos, hao han amigas e reia nem. A mi tu halima jogo da narang. E a nea jogo nem a mi tu sig, será verbo, país, narang, objeto e ser nem. E a timor cari vai vai ita bolo de han lima pansa sila dasar hanesane. So guys, mai ita basisti hamo tu. Okay, Helena. Ay, no te voy a dar. Jota. Jota. Oh my god, fantástico. Ya no estoy de pena. Ya no estoy de pena. Janda. Janda, janda. Frutas Jota lá, já caí. Não, temos mais coisas para... Não sei. Jelly. Não. Frutas... Não, frutas gelas, gelas. Ok, já. Yes! Encontrei. Sim, já. Estou nisso, estou nisso. Ok. Oh my God. Sérgio. Verbo? Jogar. Jangar. Então eu escrevi isso. Não tem problema. Não tem problema. E tu? Então, sei. E tu? E tu? Qual é o teu? Qual é o teu? Verbo bonito. Ok, está bem. Ok, sim, aqui, né? Sim. País? Japão. Japão, sim. Jamaica, não sei. Também, sim. Jordânia. Jordânia? Jordânia é um país, não? Não, acho que não é um país. Não é um país, Jordânia. Jordânia é Jordânia, sei lá. Jordânia. Animal. Um jaguar. Girafa. Girafa. Ah, isso aqui, enganei mesmo. Sei lá, então zero. Também. Zero. E objeto? Janela. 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 Então tem. Janela. Sim, né? Sim. Frutas. Ah, zero. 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 Jaca é o meu nome de fruta. Não tem 200. Oh my god. Até 200, 300, 400 só tu. 400. Lembra o nome, né? E tem verificadinho lá. Jogar, Japão, janela. 300. 300. Jangal, jaguar, jaguar. Ok. Quem que eu... Ah, deixa eu. Tanima, mano, 400. Tanima, não que vai. Ele vai, eu vou escolher. É isso, não? Já abriu isso? Já? Ah, sim. É, agora começa por começar. Logo eu tirei, depois eu já vou. Ah, Luke, diga. Logo eu tirei, mas quer ter um. Não, não, não. Não, não, não. É. Ah, e a dona? Animal é. Frutas é nesse. Cais frutas é nesse. Há um país que não sabe latir. Não, morre logo. Ai, mas que eles falam ali, usa falar inglês, mano. Não, não. Ah, frutas é nesse. Frutas é. Tá bem, então é inglês, mano. Oh my god. Não, não, não. Frutas é, frutas é, frutas é. É, fazer tudo. Oh my god! Não! Tem! Você é fruto, fruto, mas. Ah, você é fruto! Ervilha é uma fruta, né? Não! Não, legumes! É legumes! Ah, será, né? Ervilha! Não diz! Não diz! Após, depois nós discutimos! Discutimos! Não, só discutimos! Discutimos mais tarde, como eu digo! Ok, ok! Animal, não sei. Isso vai me passar de ela. Isso não pode ser. Aqui.
No, chico. ¿Tú no? No. No consigo encontrar el nombre de frutas con E. No consigo descubrir. Não consigo descobrir. Qual é? Qual será? O nome de frutas com E. Eu posso ligar ao meu amigo para perguntar? Também tem essa opção, não? Não. Quase. Quase. Oh my god, E. Samalé é nome específico em português. Se não saber nomes de nomes brutos, posso escrever nomes específicos. Nomes. Nada específico, né? Não. Nomes comum? Não sei. Não, mas não posso escrever nomes brutos sem nome científico. Não científico para ver. Temos. Ai, Fernanda, ela é linda! Erbo. É bom para. Stop the done. Yeah, yeah, zero. Eu também. Yeah. Da. Que vai dizer? Verbo ensinar. Emigrar. Escolher. Elogiar. Sim. Elogiar. Elogiar. Entender. Ok, sim. Ok. Olha, o país, país. Espanha. Escócia. Espanha. Estados Unidos de América. Sim. Boa. Hoje escrevi em grande, mas depois. A filha, disse. Como não, Ecuador. Ecuador. Etiópia, ok. Ok, sim. Olha, tenho aqui. Sim. Animal. Elefante. Elefante. Égua. Égua. Sim, meu tio. Égua, né? Ok. Objeto. Elevador. Espelho. Elevador. Ah, elevador. Ah, não tenho o nome de frutas. Fruta zero. Tenho aqui 400, ok? Ok. Menos dela, menos ela. Um, dois, três, quatro. 400. Ok. Tentou lá nesse outro, né? Não é errado. B. Hã? B. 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 Ai, tô pedindo a minha mala. Não. E olha, tem um objeto B. Animal B, será? Ei, pensa. Stop. Que tá aguentando, Ana? Stop. Ok, ok. Stop, okay. Ana. Ok. Brincar. Ali um bazar. Bazar, né? O que? Bazar o quê? Bazar daqui. Ok. Ah. Então será? Ao beijar. Beijar, sim. Jonas. Hã? Jonas. País. Okay. País. Bolívia. Brasil. Bruxelas. Bolívia. Ei, Toninho! Bolívia. Animal. Bode. Zé. Barata. Borboleta. Ai, barata não é animal, é um inseto. Mas é também animal. Não, mas animal não é animal. Então não tem animal na tua. Mas então animal que animal classifica os animal aqui, que animal outro, inseto. Mas inseto, animal, elefante. Sim, ok. Borboleta. Mas definição animal, inseto, lá nessa, explica que é isso. Borboleta? Mas nem inseto. Tem aqui 300, ok? Sigma. Há minha objeto. Há minha 400. Objeto de outro. Objeto de banco. Borracha. Há zero. Frutas de banana. Banana. Só eu quero, só que a pedira vem mara. Há 200. That's why. Há o retiro. Não, eu quero fazer mais cheio de. A fazer banco, olha que os portugueses já apostaram, né? 400. Ah, não, eu quero fazer banco. Objeto de banco, banco, caiu lá. Não, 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 então, tu deu um chama, tu estou me tomando, né? Fruta mim. Animal? E finisera? Figuram. E finisera? Fruta só, eu também. Ah, mate! Oh, que louco! Oh, que louco! Oh, que louco! Ai, animal será?
Animal. Animal en F, ¿no? Fitoplancton. ¿Y objeto F será para qué? ¿Frutas, mesa? ¡Frutas! Oye, Julieta no sabe la tiene. Ah, ok, ok. ¿Frutas a qué? Ok, animal. ¿Frutas? Fai. Fai. Animal. Fólego. Fólego, animal. Para mover. Foscas. Stop. Verbo. Foler. Falar. Filipina. Finlandia. A Fiji. Zumbi. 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 Z
Não, de gelar. A gente tem que gelar. Congelar. Bé, serà, país serà? Tenim de Zimbabue. Zimbabue, bé. Obrigada pela participação, meus amigos. Gostou, né? E até a sua normal, filha, para a minha vida. Bye bye. Tchau, tchau.